Hoje é 30 de outubro, estamos aqui no Colégio Pedro II, todo mundo enfeitado, feliz. E agora com ele? Estamos no colégio, todo mundo enfeitado, todo mundo feliz, com essa escola muito bonita. Agora vamos ver o que a galera está achando. Estamos aqui com o Fernando. E aí, Fernando, o que você está achando da festa? Bem legal e divertido. É, por que essa fantasia aí? É, eu sou uma vampira. Ah, e esse borradinho aqui? Eu vou dar um beijo no vampiro, não, né? Aposto que sim. Quer dizer que eu acabei de chutar o sangue de alguém. Ah, e estamos aqui com a diretora Carla. Vamos falar com ela. Por que nessa fantasia? Hoje é um dia bem especial, né? E típico dos Estados Unidos. Então nós resolvemos hoje vir estilizado para poder dar uma força para decoração, para festa, para brincadeira do Halloween. O que você está achando da decoração? Sim. Os alunos foram bem criativos, usaram da imaginação em todos os pontos, todos os aspectos, né? Mas eu ainda não passei por todos os setores, então não sei bem como está tudo ainda. Mas pelo envolvimento dos alunos foi uma coisa bem bacana. Você acha que os alunos se empenharam bastante assim, como seria no domingo? Eles se empenharam bastante, apenas assim, faltou um pouco de respeito com o trabalho do outro, né? Começaram a observar que o trabalho estava muito mais bem elaborado, começaram a até de repente destruir um pouco, mas eles, depois de uma boa conversa, eles começaram a respeitar e ficou bem bacana. Acredito que pro ano que vem nós podemos melhorar um pouquinho, está muito bom. Estamos aqui com a Teacher Raquel, vamos falar com ela. Teacher Raquel, o que você está achando dessa festa? Uma festa legal, o pessoal está bem interagindo bem, tem bastante movimentação. Começou como um projeto de ser assim, só uma brincadeira entre as salas, uma decoração de sala, só que a gente trouxe para fora da escola. E todos os alunos estão interagindo, estão participando, envolveu serventes, professores, a direção. Todo o quadro está bem legal, bem interessante. Depois de 6 anos, a gente volta a ter o Halloween no Pedro II. É, quantos alunos você acha que eles se empenharam bastante? Eu acho que não houve apenas um empenho por parte dos alunos, mas de toda a família. Porque os pais se empenharam, foram, correram atrás, ajudaram os filhos. Então, assim, passou a ser não somente uma festa dos alunos, mas a família também participou e teve bastante empenho dos alunos, sim. Qual o propósito dessa sua fantasia? A proposta da minha fantasia é trazer um pouquinho da cultura, né, da qual eu trabalho, que é a língua estrangeira, o inglês no caso, para a realidade dos nossos alunos. Como deveriam fazer todos os professores que dão aula não só de português, mas de artes, história, com o folclore brasileiro. Seria interessante também que fosse explorado a parte do folclore brasileiro no dia do folclore. Certo? Então assim, ó, vamos curtir o som dos caras aí, os professores de vocês, certo?